Assembleia de Deus, vem comigo ouvir a palavra de Deus, e terás a certeza contigo que Jesus é o caminho do céu. Oh, oh, vem, Assembleia de Deus, ao nosso bom Deus Redentor, pois maior alegria não temos que destruir seu imenso amor. Thank you.
the stumbling block. O Santo Espírito guia de chegar. Mas é preciso a igreja militante, ter santidade e andar em comunhão, para que seu progresso em cada instante seja notório e não ter resumido. Tu és perfeito, tu és o transamido, agora em nada por ti. Insensato no seu coração. Não há Deus. Corrompem-se e praticam abominação. Já não há quem faça o bem. Salmo 14, versículo 1. Muitos em nossos dias julgam que seja sinal de grande lucidez e cultura descrer da existência de Deus, da ressurreição de Cristo, da veracidade das Escrituras Sagradas e da realidade do céu e do inferno. Segundo eles, a origem do homem seria a evolução dos animais, que por sua vez teriam partido de uma única célula. É notável a opinião que Deus tem sobre tais pessoas. Corrompem-se e praticam abominação. Já não há quem faça o bem. Tudo isso é fruto da incredulidade que Satanás semeou no coração de Eva, no Jardim do Éden. A incredulidade é o pecado mais generalizado no mundo e é o pecado maior que produz todos os demais pecados. Jesus salientou esta verdade ao explicar o que o Espírito Santo faria entre os homens, dizendo: quando ele vier, convencerá o mundo do pecado e da justiça e do juízo. Do pecado, porque não creem em mim.
No tempo de Jesus havia os saduceus, de grande influência na política e na religião de Israel. Homens que não acreditavam em milagres, em anjos, em espíritos e nem na ressurreição. Eram simplesmente materialistas. Jesus lhes disse: porventura não errais vós em razão de não saberes as escrituras e nem o poder de Deus? Após a ressurreição de Cristo, esses mesmos saduceus procuraram provar de todo jeito que Jesus não ressuscitou, mas debalde, pois as provas eram muitas e irrefutáveis. Em tempos recentes, a incredulidade e materialismo multiplicaram-se muito, certos a ter causa das proferidas em público, livros e jornais. Entre esses, constam os nomes de Sir Francis Newport, Voltaire, Thomas Paine, David Hume, Altamont, Renan e Roberto Ingersoll. Quando estavam em pleno vigor da vida, esses homens disseram tantas coisas contra Deus e contra a Bíblia. Mas a cena e as atitudes mudaram diante da morte, tornaram-se bem diferentes. Primeiramente, citaria o caso de Sir Francis Newport, que na sua mocidade fora instruído no Evangelho. Infelizmente, desviou-se e, como ateu, vivia uma vida dissoluta. Quando se aproximava a morte, devido a uma doença venérea, teve grande remorso de ter pregado o ateísmo. E ele exclamou: de onde vem esta guerra ao meu coração? Ah, se eu pudesse me deitar no fogo que não se apaga durante 1000 anos para comprar o divino favor. Mas não adianta desejá-lo. Milhões de milhões de anos não me verão mais perto do fim dos meus tormentos do que uma só hora. Oh, eternidade, eternidade! E suas derradeiras palavras foram estas: ah, as insuportáveis agonias do inferno! O infiel francês do tempo da Revolução Francesa, Voltaire, também na hora da morte ofereceu tudo quanto possuía para que o médico lhe prolongasse a vida por 6 meses. Chamou um padre e escreveu a sua retratação. Passou tão intensa agonia que até rangia os dentes. E outras vezes clamava: oh Cristo! Oh Senhor Jesus! Virando o rosto para a parede, dizia: vou morrer, abandonado por Deus e pelos homens. Tão horrível foi a sua morte que a enfermeira declarou: mesmo que me deem todo o ouro da Europa, não quero presenciar outra morte de ateu. Este foi um horror indescritível. É interessante notar que Voltaire antes havia dito que em pouco tempo a Bíblia desapareceria. Mas acontece que essa mesma casa onde ele morava é hoje depósito e museu de Bíblias. E temos o caso de Thomas Paine, também do tempo das revoluções francesa e americana, o famoso autor do livro O Século da Razão. Livro que tem por alvo inspirar dúvidas acerca da Bíblia. Por muito brilhante e ativa que fosse a vida, a sua morte foi das mais tristes. Ficou tão pobre que dependia de caridades dos crentes, cuja religião procurara destruir. Próximo ao fim, sabendo que estava moribundo, ele clamava: eu daria o mundo se o possuísse para não ter publicado aquele livro O Século da Razão. Ó Senhor, acorde-me! Deus me ajude! Jesus Cristo, me ajude! Outras vezes dizia: ó Deus, o que fiz para sofrer tanto? E depois lembrava-se de que era ateu e dizia: mas não existe Deus. Ainda depois dizia: mas se porventura existe Deus, então o que será de mim? Uma vez pediu à pessoa que o atendia: fica comigo, pelo amor de Deus. Não suporto ficar sozinho. Mande-me, nem que seja uma criança, para ficar comigo, pois é um inferno estar sozinho. Sua verdadeira frase foi esta: Deus meu, por que me desamparaste? Esse é o fim do caminho da incredulidade, do homem que diz que não há Deus. Bem descreveu Salomão no livro de Provérbios: porque clamei e vós recusastes, porque estendi a minha mão
e não houve quem desse atenção. Antes, rejeitastes todo o meu conselho e não quisestes a minha repreensão. Também eu me guiei na vossa perdição e zombarei vindo o vosso temor. E bem disse o apóstolo, horrenda coisa é cair nas mãos de Deus vivo. Amigo, caso não tenha ainda certeza de sua salvação, da vida eterna, procure hoje mesmo pôr em ordem as suas relações para com o Senhor. Lembre-se que Deus quer que o pecador se converta e tenha a vida eterna. No Calvário contemplei o meu Salvador. Sabe que
Capítulo 49, versículo 15, lemos:
Acaso pode uma mulher esquecer-se do filho que ainda mama? Que sorte quem não se compadeça do filho do seu ventre? Mas ainda que esta viesse a se esquecer dele, eu, todavia, não me esquecerei de ti. É Deus quem assim se compromete a jamais se esquecer de nós. O amor de mãe sempre é tido como o amor mais sublime que existe. Dificilmente a mãe abandona o filho do seu ventre, mas isto pode acontecer. Entretanto, Deus afirma que o amor que ele tem para com o pecador é mais perfeito. Sua promessa é esta: não me esquecerei de ti. De fato, Deus lembrou-se do pobre pecador, o transgressor de sua lei, justamente ao enviar o seu próprio filho, Jesus Cristo, a este mundo tão cheio de iniquidade. Esse Jesus era o Cordeiro de Deus que foi sacrificado em nosso lugar no Calvário. Na hora de verter o seu sangue, em meio ao mais cruciante sofrimento, moral, espiritual e físico, Jesus sentiu-se abandonado por Deus e exclamou: Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? De fato, o pai havia virado o rosto e desamparado seu filho, tudo em razão de ele estar nos substituindo nessa hora. Toda a nossa culpa, desgraça, vergonha, imundícia estavam sobre a pessoa de Cristo. Deus não pôde contemplar tais coisas. Sim, Deus abandonou o seu filho a fim de nos amparar. Este plano tão bem traçado, mesmo desde a eternidade, determinava que Jesus morresse. Mas sendo essa morte substitutiva, e Jesus não sendo culpado de nenhum pecado, ela significa para nós a vida, sim, a vida eterna. Jesus não permaneceu na sepultura onde o depositaram. Na manhã do terceiro dia, ele já ressuscitou. Este fato garante a ressurreição de todo o povo de Deus. Eis a razão porque todo pecador que se arrepende recebe logo a vida eterna. Não é necessário que pereça indo para o inferno a passar a eternidade junto a Satanás e seus anjos. Agora já é o privilégio do crente passar a eternidade na presença de Deus. A minha felicidade foi esta, de ter mãe crente. Eu sou o mais velho de três irmãos. Todos três somos pastores evangélicos. Certo dia, quando eu contava apenas um ano de idade, minha mãe me olhava e sentia aquele forte desejo de fazer algo que garantisse a salvação de minha alma. De todo jeito, queria me ver no reino de Deus. Queria que eu estivesse com ela algum dia, lá no céu. Inspirada por Deus, creio eu, ela resolveu então escrever-me uma carta, embora eu ainda não a pudesse ler. Caso lhe acontecesse qualquer coisa, ela queria deixar comigo o seu testemunho pessoal. Assim se dirigiu a mim, como se eu já fosse um jovem, dizendo assim: meu querido filhinho Lourenço, quero deixar-te umas poucas palavras como lembrança de tua mãe para um tempo quando estiveres mais crescido. Meu querido filhinho, o temor de Jeová é o princípio de sabedoria. Serve, pois, a Jeová. Busca a Deus. Não te dê sossego enquanto não fores salvo. Jesus veio para salvar os pecadores. Todos pecaram e indignos são diante de Deus. O que vem a mim, de modo nenhum o lançarei fora. Ninguém virá a mim se o Pai não o trouxer, a fim de que ele conceda a vida eterna a todos aqueles que tu lhe tens dado. João 17, versículo 2. Assim diz Jesus: ninguém os arrebatará de minha mão e nem da mão do meu Pai. Lê muito a tua Bíblia, meu querido filhinho. Não deixes o falso mundo enganar-te com os seus muitos prazeres. Estes só deixam a consciência dolorida e atormentada. Nunca entres nas tabernas, pois estas são um caminho para a destruição. A parte de suprema importância, meu filho, é a alma. Oh, meu filhinho, olha para Jesus para receber a salvação. Fita os teus olhos nele. Ele já
jamais te deixará, nem te abandonará. Sim, ainda que eu pudesse esquecer-me de ti, ele jamais se esquecerá. Isaías 49, versículo 15. E se caíres, se por acaso caíres no pecado, volta a ele novamente. Não te desanimes nunca. Luta para ganhar a coroa celestial. Querido Lourenço, as palavras não expressam tudo quanto desejo dizer-te. Encontremos-nos diante de Jesus. Eu oro por ti. Jesus ora por ti. Sim, bom menino. Jesus te guarde de todo mal. Esconde estas palavras e levas contigo durante toda a tua vida. Agora tu estás com apenas um ano de idade. E estás brincando com um livro no soalho, inocente e feliz. Oxalá possas, por fim, chegar puro ainda perante o grande trono branco. Deus te abençoe. Entrega teu coração a Jesus. Lê muito a Bíblia. Encontremos-nos na presença de Jesus. É esta a minha última oração. Tua, querida mamãe. Esta carta ficou guardada numa gaveta durante 24 anos. Mas quando finalmente chegou em minhas mãos, confesso que fiquei emocionado, sentindo de perto não somente este extraordinário amor de mãe, como também o mais sublime amor de Deus que a havia inspirado. O nosso lar era o reflexo dessa carta e era um verdadeiro lar cristão. Sempre se lia a Bíblia Sagrada e sempre se fazia oração e culto a Deus. Ouvinte, como Deus se lembrou de mim, ele se lembrou também de ti. Tudo que era possível Deus fazer, ele já o fez. Agora, ele espera que tu aceites a sua mensagem. Creia no Senhor Jesus Cristo como teu Salvador. E tu serás salvo hoje e para sempre.